Quem é Afrânio Silva Jardim? Eu nasci no Rio de Janeiro, em 1950. Estou por conseguinte com 68 anos. Formei-me direito na Universidade Federal do Rio de Janeiro, a antiga Nacional de Direito. Entrei para o Ministério Público de forma meio acidentada, porque eu tive que fazer dois concursos. Eu sei, um deles eu estava lá. Um primeiro eu inadvertidamente assinei a prova, identificando, né? Você saiu da sala branco, feita essa ficha. Eu disse, Afrânio, volta lá e tira e faz, escreve de novo. Não deixaram. Me lembro Aí, disso e naquela perfeitamente. época não tinha concurso a todo ano, demorou. Nós estávamos até em testilha com o governador, a instituição, no modo geral, o Chagas Freitas, né? Então, demorou um pouco, aí eu fiz o outro concurso. Aquele concurso eu fiz também, consegui uma liminar, Eu me fiz lembro. as provas Você foi até o escritas, final. fiz a prova oral, tirei uma boa colocação e tal, mas no mérito, o mandado de segurança eu perdi, evidentemente, né? Identifiquei a prova. E aí tive que fazer um outro concurso e passei com a mesma colocação. Seu pai, se não me engano, era professor de história, não é isso? Ou Não, não? papai foi professor de história quando era jovem. Ele era professor na SUESC, de Instituição de Direito Público, na Faculdade de Economia. Ele foi diretor da Faculdade de Economia, Ah, sim. meu pai. Mas eu tenho uma irmã mais velha, que é do Ministério Público aposentada, procuradora, Sueli. Né? A minha esposa, Eliette, aqui presente, é promotora de justiça aposentada. Minha filha, Júlia Costa Silva Jardim, é promotora do Tribunal do Júri. Sempre estive ligado ao Ministério Público. E Se não me fiquei engano, tem 15, uma 16. história que eu me recordo que alguém me contou do Colégio São José. Não é isso? Foi, eu fiz um curso meu, foi sempre em instituições religiosas. E hoje eu sou agnóstico, né? Mas estudei em Santa Teresa, Colégio Madre, na Tijuca. Depois fui para o São José, Colégio Irmão Marista. Você quer, isso que você quer que eu diga? Onde eu Isso. consegui ser reprovado e expulso. Isso, exatamente. Eu fui reprovado e fui expulso do colégio. Mas essas passagens pitorescas e peculiares é que tem graça, É Fred. porque naquela época já era difícil ser reprovado. Eu É, consegui. você conseguiu. Consegui. Tinha segunda época, se eu ficasse em três disciplinas, você ficava em segunda época. Eu fiquei em quatro para não ter nem segunda época. Então, foi direto, né? E depois eu fui, por vingança, meu pai botou no Santo Antônio Maria Zacaria, colégio de padre. Só faltou fazer a PUC, né? Que aí ficava toda. Mas eu digo, eu sempre digo isso, é meio repetitivo, mas aqui não, que talvez tenha sido muita sorte em mim eu ter ficado reprovado, porque me atrasou um ano. Sim. Então eu entrei na Faculdade Nacional de Direito, onde tinha o movimento estudantil, o CACO, né? Em 79. Pô, entrei em 74. Não. Não, eu formei em 74, entrei em 69. Saí em 74, 5 anos. Em 69 já tinha o AI-5 em dezembro de 68. Sim. Então não tinha mais movimento estudantil. O centro acadêmico estava fechado, era uma censura, um coleginho, a gente não podia ficar conversando no corredor e tal, aquela coisa Sim. toda da ditadura militar. Porque se eu tivesse entrado um ano Decreto antes, 477. 477, se eu tivesse entrado um ano antes, pelo meu envolvimento político, sempre tive até por influência do meu pai, é possível que eu tivesse me envolvido com aquele movimento estudantil e Sim, até, quem que foi sabe, bastante intenso aqui, né? Influência do maio de 68 lá na Quem França, sabe até cair na luta armada naquela época, né? Até por uma questão assim mais romântica daquela época, né? né? Aquele voluntarismo da esquerda e tal. Então eu não participei disso em razão da minha reprovação. Quer dizer, talvez se eu não tivesse ficado reprovado, eu não estivesse aqui hoje, quem sabe, né? Sim.